Seja bem-vindo à primeira edição da Análise do Dia do mês de fevereiro. Hoje vamos falar, ou seja, analisar o facto do bullying nas redes sociais. Temos como convidado o professor Luís Roberto, ele que vai nos falar acerca da mesma. Professor, bem-vindo à Análise do Dia. Muito obrigado, é que agradeço por cá estar. Foi um convite que me chegou e eu agradeci muito por cá estar. Por me ter convidado, eu vou ter confiança. E falar sobre esse tema bullying nas redes sociais é algo que tem de ser feito não só neste momento, bem tem de ser constante até mesmo nas escolas, visto que o bullying deriva da palavra bully, quer dizer tirano ou brutal, e que significa agressão física ou moral e a pessoas através das redes sociais. Então, o cyberbullying, como é conhecido também em si, tem sido constante hoje em dia, uma vez que todos nós, temos tido acesso às redes sociais, uns para se entreterem, outros para se informarem. Entreter-se como? Vão postando suas fotos, vídeos, para procurarem comentários. Mas só que muitas vezes tem sido mal feito. E na maior parte dos casos, isso tem afetado mais adolescentes, crianças também dos 12, 13, 14, 15, 16 anos. Isso tem sido uma constante. Professor, e qual é a consequência que traz nestes casos? O bullying, a maior consequência que ela traz às pessoas é a depressão. Ou seja, faz com que a pessoa perca a vontade de viver e muitas vezes leva ao suicídio. E por que isso acontece? Porque pessoas que são vítimas do bullying, no geral, bem como também falo também já do cyberbullying, que é o tema aqui, que é o bullying nas redes sociais, se fecham. Só para você saber, na maior parte dos casos, em 10 situações de bullying, apenas um se manifesta, apenas um conta para a sua família. Nesse caso, o adolescente ou a criança, nessa percentagem de 10, apenas uma criança ou um adolescente vai falar para a família que está a ser vítima de bullying. Neste caso, os que sofrem mais bullying são só simplesmente os adolescentes e as crianças? Não existe bullying para os mais velhos? Também ocorre para os mais velhos, infelizmente. Para casos de que, por exemplo, classe social, por exemplo, alguém de um estrato social mais baixo sofre bullying por parte daqueles que estão numa classe social mais alta. Bem como também, até às vezes, dá o caso de alguém que é vítima de um vídeo seu, uma foto sua, num momento íntimo, vaza, ou seja, vá para as redes sociais, ou então vá para os telefones dos outros, vão fazendo troca via Bluetooth, via WhatsApp, via Messenger. Isso também afeta, as pessoas vão fazendo legendas agressivas, ferindo as consequências, ferindo a sensibilidade da pessoa. Isso também acontece também com os adultos, e aí muitas vezes os adultos também se fecham, não se manifestam. E neste caso, os jovens que fazem esse tipo de ação nas redes sociais não têm que ser sancionados? Têm que ser sancionados, mas para que tal aconteça, por exemplo, eu como vítima, tenho de manifestar, tenho de indiciá-lo judicialmente, porque aquilo é invasão à privacidade, aquilo é manchar a minha imagem sem a minha permissão. E eu devo pegar, nós devemos pegar, desculpa dizer isso, eu gosto muito de falar na primeira pessoa do plural, nós temos de nos manifestar, porque se nós que somos visados não fizermos isso, lamento muito, não terá como, porque os ataques virão, as pessoas vão comentar, vão atacar aquilo que está na nossa foto ou no nosso vídeo. Será que as pessoas que fazem o bullying acontecer com os seus próximos, sim, isso machuca na realidade as pessoas que vêm do outro lado? Isso, num modo geral, como é que a sociedade deve acudir essas pessoas que estão a sofrer o bullying? Primeiro é dar o apoio, é chegar, moralizar a pessoa, sabendo a situação em que aquilo ocorreu. Por exemplo, eu digo, alguém que posta uma foto em que ele estava na praia a dar os seus mergulhos, estava, por exemplo, de um calção de praia,
sem usar sua t-shirt e por acaso ele tenha uma mancha no seu corpo. E aquilo depois alguém destaca, puxa e faz aquela legenda. E aquela imagem, aquela mancha que ele tem no seu corpo é algo marcado na sua vida. As pessoas ficam a fazer aquilo como um insulto, aquela agressão verbal, fazer legendas pesadas. A sociedade deve aperceber-se da situação. Em vez de atacar também a pessoa em si, é ir lá dar o apoio, fazer comentários, por exemplo, no caso das redes sociais, motivar a pessoa, porque aquela marca que muitas vezes é a tristeza, é motivo de insulto de alguém, fica a saber que essa marca veio parar ao corpo desta pessoa porque salvou a vida de alguém, por exemplo. Ou então é a alegria que motive alguém, mas eles fazem aquilo como forma de insulto, injúria, ou seja, agressão verbal para com esta pessoa. Qual o conselho que o professor deixa às pessoas que sofrem bullying e as pessoas também que gostam de fazer com que os outros sofram bullying? O conselho que eu deixo para essas pessoas que sofrem o bullying é para não se fecharem quando estiverem neste tipo de situação. A melhor lição da vida é enfrentá-la sem ter medo. Não devemos ficar caladas diante dessa situação. E o mais importante, o apoio familiar é fundamental. E ter Deus nas nossas vidas é muito bom. Devemos aceitar como nós somos e não ficar aí a nos martirizarmos por causa disso. Ela fez aquilo, sente-se bem? Está bem, então eu vou aguentar. Mas também ele que fique a saber que o bullying foi feito contra mim. Mas ele também que fez esse tipo de coisa, também há de sofrer as consequências. Porque o bullying é crime. É crime mesmo. Agressão verbal, agressão física, é crime. E se a pessoa se manifestar, se a pessoa não ficar fechada, estará diante da situação para evitá-la. Denuncie, conte para os amigos, para a família e não fique calada. O apoio é muito importante. E para aqueles que praticam o bullying, deixa um aviso: não tentem denigrir a imagem do outro. Porque o que tu não gostas, o que você não gosta que lhe façam, não faça ao outro. Deixe que a pessoa viva. Se a sua vida é errada, lamento muito, chame a atenção. Mas a melhor maneira de chamar a atenção não é expor a vida da pessoa, mas sim chamá-la para o privado e falar com ela. Ok, muito obrigada, professor. Eu que agradeço. Mais uma vez, seja bem-vindo aqui no programa. Todas as vezes que nós convidá-lo, então vai ser sempre um prazer. Eu que agradeço. Espero que o programa continue e façam sempre aquilo que é falar de temas sugestivos para a sociedade. E este tema do bullying nas redes sociais é mesmo muito pertinente. Numa cidade que nós nos encontramos, em que a internet já se propagou com o nosso país, então nós devemos abordar sempre essa questão. Ficamos assim com mais um tema. Até amanhã, se Deus assim o permitir.